da sua família e disse assim: ah, Fernanda, não tenho grana, não dá, vou resolver o seu problema hoje. Vou falar sobre um plano médico de qualidade que oferece tudo aquilo que você mais precisa no seu dia a dia por um preço justo. Porque, ó, R$ 85 mensais, tá? Essa grana, assim, eu sei que você pode pagar, cabe no seu bolso e você vai contar com a PrevMed, que é uma empresa pioneira, ela é líder em planos médicos pré-hospitalares, que oferece o que há de melhor no atendimento médico particular aqui da Paraíba. Você tem acesso a uma das maiores redes de atendimento médico eletivo, além de 12 serviços de pronto atendimento médico e também odontológico. Tem uma equipe médica 24 horas, 365 dias à sua disposição através do Alô Doutor. Tem atendimento médico em domicílio, com ambulância, com motolância, com UTI, tem remoção caso precisa, tem atendimento médico no conforto da sua casa, na segurança do celular através da telemedicina e o melhor. A PrevMed, gente, é um plano médico que não tem carência, não tem discriminação de doença pré-existente. Tem gente, ah, tem diabetes, aí o plano vai lá. Não, no PrevMed não. Então, o que você já tiver faz parte da sua constituição, faz parte do seu momento e a gente entende e lhe recebe. Todas as idades, inclusive, pagam o mesmo valor. Então, preste atenção, 85 mensais e a gente continua ainda para as 100 primeiras ligações de hoje, tá? Vão pagar o valor de R$ 85 mensais para qualquer idade e sem discriminação das questões de doenças pré-existentes. 3566-9794, 3566-9794, ou você já manda um zap aí, faz uma foto aí dessa tela, porque eu vou falando o número, vocês ficam... Aí erra o número. Uma moça até mandou para mim no meu Instagram: Fernandinha, eu botei o número errado da PrevMed, eu quero fazer e tal, tal, tal. Tira foto aí, ó, que você faz com calma, pega todos os números, tá? O zap da PrevMed é 986-843-959. PrevMed, há mais de 10 anos promovendo saúde, bem-estar e tranquilidade por um preço, ó, que você pode pagar. Próximo bloco tem o quadro seu.